Pessoal, muito obrigado pelos 100 inscritos. Tudo começou com um amigo Tiago Von, professor Tiago, e o professor José Carlos. Aqui no canal do Tiago, nós temos a palestra muito interessante feita por ele, disponível também no site www.tiagovab.com. O nosso amigo professor José Carlos, o José Gomes, também tem um vídeo teste. Estamos, estamos aguardando aí mais produções do professor. E assim o canal foi crescendo. Temos o professor Adalto Mendes também com um canal muito interessante, já produzindo muito. Ele é um verdadeiro mago aí, um xamã aí do World of Warcraft. E muito entendido em Java, em Android. Enfim, a área da computação é a área dele, o professor Adalto. O Ilunato, muito obrigado aí Alberto da Ilunato Iluminação canal especialmente criado para o setor de iluminação. Os vídeos são sensacionais. O amigo Alberto aí me ajudou muito aí com a dica aí do microfone e lapela. O som melhorou muito graças à dica aí do Alberto. O Alberto é um arquiteto. Procure assistir os vídeos deles. Bom dia. Os Uma vídeos do Alberto são muito interessantes. No, no piso, ou na Temos aí o William Game. William Game, muito obrigado. Este é um companheiro aí dos games. Me forneceu muitas dicas aí a respeito até de inscrições. O canal dele é muito maneiro. Muito legal mesmo. William, estamos junto, hein? Vamos continuar crescendo. Na relação aqui do YouTube, eu tenho o Luciano Oliveira, Luciano, obrigado. O Marcelo Coutinho, o professor Tiago Von. Bom, nem todos aparecem aqui. Tem o Lucas Henrique, meu filho, muito obrigado. Obrigado, Daniela Pereira. Muito obrigado, César Augusto de Campos, professor Zé Gomes, muito obrigado. Pessoal, nem todo mundo está visível aqui na lista dos inscritos. Obrigado, Carlos Henrique. Obrigado aí, primo Adriano. Ao Jonas Felício. Ao Rafael Gomes. Ao Danilo Silva. Muito obrigado. Andriele Souza. Também, meu muito obrigado. Ao Max Miller, futuro sargento. Olha só que bacana. O Anderson Santos. Temos também aí o colega aí, Linux, temos o Alexandre Lemos, Alexandre Lemos, muito obrigado. Temos aí também o canal Lanus Design, muito interessante. Vamos dar uma olhada. A Laurine, Laurine, muito obrigado pela força e incentivo. Muito bacana. Temos o também o Antônio Carlos Pinheiro. Tem o Irio Freitas. Ariele Souza, muito obrigado. Puxa, quanta gente legal aí dando força. A Jéssica Cardoso de Matos. O Rodrigo Alvarenga, legal, um abraço, Rodrigo. A Silva Moreno, puxa vida, quanta gente dando força, professor. O Pedro Azevedo, Pedrão, aquele abraço, hein? E temos ainda o professor Wilton Pereira. Ô, oh, professor, muito obrigado aí. Angela, obrigado aí pela força de vocês. Temos aqui Trapinhas Tube, uma parceira aí, afiliada do Beto Carreiro. O canal dela é sensacional. A moça canta muito bem também. Veja o canal, é sensacional o canal aí da Virgínia. Muitas recordações de Beto Carreiro, muito também da carreira dela, uma pessoa muito legal, uma profissional espetacular. O meu coração é quente, não rejeita desafio. Meu cavalo machador, vai comigo aonde for na planície, na montanha, no deserto. Meu cavalo machador, só eu sei o seu valor. Álvaro, muito obrigado. Canal do Luiz Gustavo, muito obrigado. William Games aí. Parceiro aí de YouTube sensacional, amigo Newton Cury, muito obrigado, Elio Zani, Adelmo Machado, José Raimundo da Costa, aí a turma dos games, Dudu Gamer, aquele abraço hein, obrigado hein, vamos ver aqui o canal do Dudu esse pessoal tem umas introduções muito maneira muito legal galera muito profissional aí nos, nos seus vídeos Vamos dar uma olhadinha. Temos também aí de novo o Game no seu segundo canal, canal de divulgação. O rapaz é muito esperto, tem um canal só para divulgação. Banana Frita, temos aí também os pivetes. Essa turma é sensacional! Eles fazem vídeos aí muito legais aí, pessoal muito unido, muito bacana. O Anderson Macedo, temos também muito obrigado. O ryan gamer 007 xd nossa esse pessoal tem uns canais muito diferenciados muito bacana aqui nós temos aí o gosto dele aí pelo o oh, five night Olá, at freddy's é estou aqui com mais um vídeo e hoje eu estou trazendo para vocês um vídeo diferente e esse vídeo é diferente não sei está se aparecendo aqui mas tudo bem então esse vídeo é diferente eu vou mostrar para vocês o jogo que acabei de baixar hoje, hoje não semana passada muito obrigado Rogério Martins Soares um abraço, Alan TV vamos ver mais um vídeo da galera dos games Alan TV, vejam só que bacana a única coisa que eu encontrei lá foi ferro mesmo, não encontrei muita coisa senão assim e eu decidi vir para outra caverna para gente tentar encontrar mais coisas, não né? e também no último episódio eu falei para vocês que minha casa vai ser um castelo. temos aí também o colega Fitter Gay tm. <fixen> O canal do Evans Crazy Games, mais um canal muito maneiro aí, muito legal. Esse pessoal tem umas introduções muito legal uma introdução de seus canais, seus vídeos, muito produzida, muito bacana mesmo. E aí galera, beleza? Aqui é o Evans do canal Evans Crazy Games, tá? Seja bem-vindo ao meu canal. É, eu vou trazer um jogo diferente para vocês, tá? Temos o Gabi Gamer BR. Gabi, aquele abraço. Tô te devendo um vídeo aí do Five Nights Freddy's, Em breve, ok? I really hate you in my, way. I've lost my patience when I Temos agora o canal da MAP. Produções TM Essa garota promete um futuro brilhante aí como youtuber. Os vídeos muito bem aí elaborados, ela comenta de maneira espetacular. Então, pessoal, outro que aqui, olha, do professor Marcos. É... Carnevale... Eu acho que é assim que é se assim fala, mesmo. né? Mas desculpa se tiver errado... Mas enfim... Ele divulgou o meu canal no canal dele... Gostei bastante dele... Ele é super simpático... E já tem vários vídeos, né? De aulas e tudo mais... Então... Eu quero que vocês ajudem ele... Tá? Ele tem 93 inscritos... Parabéns mesmo... Tá? Então é isso... Eu recomendo muito que vocês passem no canal dele... Os vídeos... Olha... Então, é isso. Ah, muito obrigado. Você é simpática também. Ó oh, o amigo Wesley Suzuki. É, Wesley, um abração aí pra você, hein? Muito obrigado. As Aventuras de Jesse Santos, um novo parceiro, meu mais novo parceiro no YouTube. Ele conta várias aventuras, eventos. É um canal muito parecido aí com o meu playlist de feiras e eventos. Um abraço aí, Jesse. Muito obrigado, Jefferson Marcelino. Muito obrigado. Filter subscreve. Muito legal. Este é o canal do colega. Tamo aí juntos. Guilherme Silva, muito obrigado. Você foi o centésimo inscrito, rapaz. Muito obrigado, hein? Fechou o ciclo de 100 inscrições. Agora inicia-se um novo ciclo. Vejam só, 100 inscritos. E agora vamos aumentar, 101 com Eudes Marques, muito obrigado. Temos também aí o Fernando Salles Pereira, obrigado. Bom, pessoal, tem uma turma aí que está sempre comigo. Eu tô identificando aqui nos comentários. O Vitor Fonseca, um companheiro muito bacana, tá sempre Oi, aí. Oi, galera. Presente. Cara, eu tinha servidor, mas eu vi aqui, galera. O vídeo aqui está sendo, né, galera? Um aviso aqui muito rápido, galera. Por favor, entre nesse serve, galera. Por favor. Se vocês entrarem nesse serve, talvez eu seja staff desse servidor aqui. Também nos comentários tem uma Júlia Baroni. Obrigado, Júlia. Ela tem também um canal. Muito bacana. É muito fofo o canal dela. Vários vídeos aí. Teve aí do Meu Dia das Crianças com Muita Brincadeira. Temos também o canal da Sofia Fu Veja que bacana essa garotada faz umas introduções aí em seus vídeos da hora. Super produção. Parabéns, hein? Essa galera dos games é demais. temos também a Julie Magal muito obrigado aí Julie vamos aí continuar aí aumentando as nossas inscrições bacana temos senhor TEGRAN vamos dar uma olhada no vídeo. A introdução desse canal. Temos o Marcelo Craft. Vamos dar uma olhada também na introdução do Marcelo. Temos aí o JVLF Minecraft Pocket Edition. Temos o Mark, Mark One. Vamos ver a introdução do Mark. Ele também tem uma introdução de vídeo. Temos o idole pvpz number d 3 distinct. <music> destino em território árabe, albino na fronteira de Dubai a Budapeste, Caswabe, tá Arevaba, Alibaba. Temos o canal Zicas GR. Essa galera do game é muito unida, muito bacana ver isso. Temos o Samu Games. Vamos dar uma olhada no canal do Samu Games. Vejam só, muitos vídeos, muitos vídeos de games. Vamos ver agora o Abu Games. Vamos dar uma olhada no canal, vamos ver um vídeo de game do nosso parceiro Abu Games. Ai meu Deus. Tô com fome, muita fome. Vou tentar quebrar. Temos o canal do Daniel TH. Vamos dar uma olhada neste canal rapidamente. Aqui o Daniel. O Lucas Silva. Pessoal, muito obrigado aí pelos 100 inscritos, muito bacana. Turma muito legal. Temos aí o Paulo PVP Number Mito. Vamos ver a introdução dele rapidamente. Keep e aí pessoal, eu me inscrevi em vários canais aí. Talvez esse pessoal esteja inscrito também no meu. O LWB. Brog, Super Happy, DNPG, Wesley, Matheus, De Gate Games, Luan Games, Felipe Craft, Caio BR, Ma, Marcelo Craft, Late Gamer, Mark, ZemeiBear, Bear, Amigas demais, Luiz, Sonic, The Craft, Ender, LeoCraft, Craft, Leonardo Hop, FP Gamer BR, o Craft, Quirito Antônio Gamer, Jack207, Vinícius Game, Batman Streamer, Levi Matheus, Lionel, Big Games, Fear, Ana Lúcia, Cauã, Aninha, Kiu, Lo Rocha, Abu, Lemon Games, e Darks, Elobraine, Magno, Luigi Games, João P. Game, Zenexus, GFL, Steve Streme, Mr. Bam, William S. Z., Z. Pequeno, Irmãos Reverso, D. Pedro, DG, Credson, Marcelo, Coutinho, Olindão e seu Irmão, Gordin, Vini, Sr. Bruno, Biel Gameplayer, Lucas Game, Gilson, Futordroid, Thaís Alves, Juju Craft, BitGames, Naruto, Canal Fake, WendelBR, Sr. Senhor João, Vitor Fonseca, Rumo Estrelado, CrazyXD, Lord, Subcraft, Lilian Abreu, My Life, Hazek, Minoto, Game Brasil, Canal Dukel, e assim por diante, pessoal. É muita gente aí, a galera é grande. Lucas GD, Léo PP, William Game, Canal Zica, Easy Peasy, P1G, Laga Gameplay, Fênix, Adel Machado, Adriana Reis. E aí, o pessoal que eu já falei, até o cenas Adventure, José Carlos Santos de Jesus, o Ângelo Lemos, a Laurine aí novamente. Vitor Santos. Alexandre Lemos. Instituto Monitor. Um canal muito legal. Robert Fischer. Minitab. O pessoal. O Laerte Gomes. Elvar. Faz a fibra Óptica, Nós temos mais aqui. Mektrol. DMG Mori. Yashikawa. Sumig, Exército Brasileiro. E aí, os primeiros parceiros Adalto, José Gomes, Tiago e o Amédico. Aprendi muito de microeletrônica. Bom, pessoal, muito obrigado pelos 100 inscritos e agora estamos rumo aos 200. Até mais, pessoal. Um abraço!